É o seguinte, eu quero saber quem foi que pegou meu celular. Que celular, menino? O da tua avó, o da tua mãe, aquela cachorra. Aí tu já chega assim acusando a pessoa. Ei, vocês dois aí. Oxi, é miséria, tá atrapalhando meu beijo aqui com a cocota. Vai, tabacudo, fica aí beijando ela. Depois que ela te beija, ela beija Guilherme também. É o quê? Gabriela, tu bota a galinha. Alguém pegou meu celular. O que foi que aconteceu? Roubaram meu celular. Juninho, você viu o celular dele? Pronto, lascou. Por que, Juninho? Porque tu já foi preso, né? Juninho, eu fiz uma pergunta. E tua bunda? Peraí, meu irmão, tem 50 pessoas aqui. Por que a senhora só pergunta, Juninho? Não me chame de senhora. Oxi, mas se eu quiser, eu chamo de vaca. Como é que é? E aí, pô, tira leite. Tem foto da minha pitoca nele. Procure sair da tua bolsa. Não dá na minha bolsa. Tô mandando você procurar na caceta da sua bolsa. Eu tô dizendo que eu já procurei essa misa. Oxi. Fique lá pra de do zero. A coordenadora tava me acusando. Calma. Calma, Juninho. Calma, é um cacete, meu irmão. Pra tu deixar de ser otário. Convulsiona no canto do quarto, lacrimeja enquanto sua visão distorce. Alice no país da overdose.